Aí, rapaziada, depois de ter rebaixado o Polão, mano, hoje vai ser o primeiro vídeo que a gente vai estar fazendo aí, indo abastecer, né, velho? Vocês veem, o Polão tá abaixo, mano, falta dar uma formada aí na roda, né, que tá... Tirou um pouco a tinta, mas Polão tá brabo, rapaziada. Bora pro posto, mano, vai ser o primeiro vídeo abastecendo o Polão, rebaixado. Tamo com a chave bona do Polo nas mãos, bora pro posto, colocar uns trintão aí de etanol, né? Ligar o xenãozinho de baixo. Que o combustível aqui tá pouco, mano. Então bora pro posto aí abastecer. Esse cartão tá aqui. Filé. E aí, rapaziada, na entrada do vídeo já peço pra vocês deixando o like. Vamos se inscrever no canal, ativando o sininho. Compartilha o máximo que vocês puderem aí. Que fortalece demais a gente nessa caminhada monstra aí, né? Daquele jeitão. Conto com a presença de todos vocês, mano. Então fortalece, rapaziada. Colocar uns trintão no Polo. Polão rebaixado, filho. Daquele jeito, chamando. Pra quem tava ansioso pra ver o projetão, o Polo baixo, demorou bastante pra sair do papel, hein, rapaziada. Pra vocês, eu comprei a suspensão. Ficou em casa um tempão, cara, parada. E só agora, faz o quê? 13 dias aí que a gente conseguiu fazer a suspensão do Polo. A gente conseguiu colocar essa suspensão a rosca. Mas ainda vou ter que ir lá no. Voltar no meu tio lá que fez a suspensão pra mim, que instalou, pra tá mexendo, porque tá naquele lado ali, tá fazendo um barulhinho, né? E eu não tô gostando muito do barulhinho. Tá me incomodando demais, ainda mais quando passa em buraco, sabe? E a gente vai tá indo resolver. Rapaziada, na entrada do vídeo eu peço pra vocês deixando o like, mano. Se inscreva aí, ativa o sininho, compartilha o máximo. Todo dia tá saindo vídeo novo aí no canal. Todo dia não, rapaziada. Tá com uns intervalos de um ou dois dias aí. Pela correria, pelo fato da correria que tá sendo pra mim. Diariamente, né? E é correria, velho. Correria demais. Não para. Mas a gente tá sempre gravando aí. Assim como a gente pode, a gente tá pegando a câmera e saindo gravando pra vocês. Eu peço pra vocês que fortaleça demais essa caminhada nossa aí. Que isso ajuda demais. Vamos passar aqui, ó. Sinalzinho amarelada. Tem que andar meio suave com o Polo, assim, tipo, em determinados buracos, assim, que a gente passa, quebra-mola. Sabe esses quebra-mola que a prefeitura tira o quebra-mola e fica tipo uma lombadinha pequenininha? Tipo, aquelas lombadas ali, mano, dá cada pulão aqui dentro do carro que cê é louco. Você passar correndo, dá uns pulão monstro, hein, rapaziada? Fala pra vocês. Mas a gente vai assim, cara, eu tô curtindo pra caramba ver o Polão baixo, falar pra vocês, mano. Tô curtindo demais, tá chamando muita atenção no trânsito. Onde eu passo, o pessoal fica olhando. Porque tá diferenciado, né, rapaziada? Tá com as faixas da Alemanha. Tá, mano, tá modificadão meio por fora. Tá com fibra de carbono em várias partes ali pro lado de fora. Então chama atenção, né? Ó, nossa, ó. Nessas lombadinhas, tá vendo o barulhinho que tá fazendo ali na suspensão? Nenhuma só, só naquele lado ali, ó. Tá fazendo um barulhinho meio chato, cara. Barulhinho quando você passa num determinado buraco. Não é todos os buracos também, mas alguns buracos que você passa que pega só aquela roda ali, tá fazendo barulhinho. Mas eu tô curtindo pra caramba, cara. Tem a suspensão a rosca aqui no Polo, tá ligado? Passar de ladinho aqui, de boinha. Nossa, bora pro posto que eu tô. Meu álcool tá finalizando, velho. De verdade, rapaziada. Você é louco, tem que abastecer urgentemente. Olha lá, ó, tá vendo o barulhinho que tá fazendo? Vou ter que ir bem suave, mano. Passar bem de boinha nos buracos. Vamos quebrar a mola. Bem tranquilamente, tem que passar, velho. Chegar no posto, cara, tô na ultra reserva, mano. Deixei chegar no ultra reserva, rapaziada. Não gosto de deixar chegar nesse tanto assim, velho, que tá na ultra, no ultra da reserva, tá ligado? Isso é louco, cara. Não pode. Esse tiozão com pressa. Esse tiozão fica brabão, mano, que a gente anda devagar nos buracos. Esse tiozão passa rasgando com raiva. Falou, que esse cara tá com esse carro aí baixo aí. Andando devagar. Dá nada não, filho. Eu vou andar bagaçando? Vou nada, filho. Você é louco.
Quer passar, passa, mano. Joga já pro lado aqui, você já passa voado. E vai que vai. Então, cara, tá fazendo barulho na suspensão. E eu não tô gostando, cara, desse barulho que tá fazendo ali, naquela ali, ó. Só nenhuma, porque as outras tá suave. Tá passando uns buraquinhos de boa. Mas aquela ali, ela ali tá fazendo barulhinho, mano. Aqui tá 3h47. Muito boinha, né, mano? Aqui, ó. É, rapaziada, 35 conto vai dar 10 litros. 10 litros de etanol. Acho que vai beirar os 10 litros ali, hein? Vamos ver, 10 litros. É, tá compensando agora, rapaziada. 10 litros deu. Isso aí, mano, vamos pagar agora. É, rapaziada, acabamos de abastecer. Deu 10 litros, 0,86, 35 conto de álcool. Aquele jeito, mano. Agora bora partir aí. É, rapaziada, fortalece demais essa caminhada nossa aí no canal. A gente não para de trazer conteúdo pra vocês. Daquele jeito, pai. Não pode parar nunca. Nossa, será que eu passo aqui, mano? Será que eu desço aqui? Sarjeta, será que tá muito alta? Vamos de boinha. Abastecemos, 35 conto, deu 10 litros aí. 10 litros, 0,86. Tá bom, cara, tá bom. Dá pra dar uma andada aí. Fortalece demais a gente nessa caminhada, monstra. Se inscreva aí, rapaziada. Compartilha pros seus amigos. Tamo rumo a 19 mil inscritos, cara. Não falta muito pra gente chegar. Logo, logo a gente chega, se Deus quiser. Tô ralando demais pra isso. E a gente vai chegar, mano. Escuta o que eu tô falando, rapaziada. A gente vai chegar. Domingão, fi, trampando. Naquela correria monstra. Que cê é louco. Trampando em mercado, pra quem não sabe aí, trabalho já há 7 anos aí em mercado. É aquela correria, mano, monstro que não para, né? O pessoal fica tudo olhando o carro, tá abaixo ainda com as bandeiras da Alemanha chamando. Escapamentão, break light. Isso é louco, chama atenção demais. E o pessoal olha, hein? Falar pra vocês, olha bastante. Mas eu tô curtindo pra caramba, hein? Falar pra vocês, tô curtindo demais, tá chamando muita atenção, tá roubando muita brisa, da onde passa, mano. O pessoal fica olhando mesmo. Chama muita atenção. Tô gostando demais. O carro, ele fica muito mais lindo, ele fica muito mais sentadão no chão. Não sei dizer, mas muda totalmente, rapaziada. Falar pra vocês. De verdade mesmo. Tô curtindo muito. Pra molecada que tem um sonho aí, né, de rebaixar o carro, de comprar um Polo, de comprar um Gol, de comprar algum carro, você tem que persistir, mano, no seu sonho. Não pode desistir, não. A caminhada é difícil, nada é fácil nessa vida, rapaziada. Mas vocês tem que persistir, mano. Não pode desistir no meio da caminhada, porque a desistência aí, cara, faz você nunca chegar nos seus objetivos. Então, cara, acredite, corra atrás. Trabalhe certinho, mano. Não passa a perna em ninguém. Eu não precisei passar a perna em ninguém pra poder chegar, tá ligado? Sempre sozinho aí, fazendo meus conteúdos, correndo atrás, buscando. De pouquinho em pouquinho a gente vai chegando, cara.
Nada de uma vez, tá ligado? É com calma. Tudo é com calma. Mas vai dar certo. Persiste, cara, persiste, não desiste não. Se eu cheguei, vocês também podem, cara. Por que vocês não podem? Então acredite sempre que você tem potencial, que você pode chegar. E é, mano, abastecendo o Polão, filho. Agora sim o Polão sou da reserva, hein. Nossa, tava no Ultra da reserva, rapaziada. Tava na Ultra, no Ultra, sabe, lá embaixo. Tava com medo, cara, imagina acabar o combustível. Tem que ligar pro meu pai, pegar um galão lá em casa, trazer, nossa, mó trampo. Cê é louco. Mas é isso aí. Daqui um pouco a gente tá voltando aí pro segundo tempo aí do trampo, né? Vamos que vamos. Rapaziada, obrigado por tudo. Fortaleça demais a gente nessa caminhada. Agradeço cada um de coração por tudo mesmo que vocês estão fazendo aí, fortalecendo, assistindo os vídeos, compartilhando. Compartilha, mano. Ajuda o canal pra trazer mais projetos novos, mano. Vocês apoiando, vocês fortalecendo o canal, a gente consegue trazer projetos novos. Então depende de vocês, rapaziada. O desenvolvimento do canal, os projetos, os conteúdos depende de vocês. Se vocês fortalecer, a gente continua trazendo projetos diferenciados. Demorou? Então fortalece essa caminhada. Tamo junto. É nóis. E obrigado por tudo, rapaziada. Fui, mano.